Ali, ó. Vai pegar o rolamento, vai pegar só no gabarito e a fresa que vai tirar isso aqui. Sim, o rolamento no gabarito e a fresa que pega na madeira de fato. É? Uhum. Vai voar um pouquinho no cavaco, tá? Mas vai voar pra cá. O que que falta, Beto? Cheio. Hã? Cheio. Ah! Ainda tem isso. Aqui ficou quente. Aí eu venho aqui.